I know I might be headed for teardrops. Now that you got me started, I just can't stop. No, no. Antes de qualquer coisa, máximo respeito aí à galera da água doce, à galera que pesca tilápia aí na água turva, porque eu mesmo tenho muita dificuldade de conseguir visualizar os peixes. Nesse dia aí eu fiz uma captura, né? Vocês vão ver ao longo do vídeo, mas tive muita dificuldade de conseguir visualizar e até me movimentar nesse tipo de ambiente. Eu tinha visto alguma coisa ali, mas agora, nem editando o vídeo e melhorando o contraste, eu consegui ver. Mas tinha um peixe ali, eu juro. Em alguns lugares tinha tanta vegetação que a luz só passava pelo buraquinho de algumas plantas e dava esse efeito aí. Eu até vi ao longe algum peixe passando, mas estava muito escuro. Então resolvi mudar de local. Como em muitos locais do Brasil, a gente também tem o tucunaré aqui como uma espécie invasora. Ele foi introduzido, né? Não se sabe como nem por quem. Mas está invadindo todos os ambientes aqui e é uma ameaça às espécies nativas. Nessa hora, eu deixei o arbalete do lado esquerdo de uma planta e vi os peixes do lado direito. Então, até eu consegui colocar o arbalete pro lado certo, as tilápias foram embora. Do nada apareceram esses dois cachorros também, ficaram lá brincando, bem na hora que eu tava mudando de ponto, né? Acho que foi o que deu sorte.
Olha aí, ó, primeira captura de tilápia branca que eu faço na vida. Paulo ainda conseguiu eliminar uns dois invasores, né? Pegou o tucunaré. E Thiago, né? Chegou depois, ó, pegou essas três tilaponas aí bonita e ainda pegou um Oscar. Aí ele ficou com pena de mim e acabou me dando uma tilápia. Valeu aí, Thiago. Um abraço, brother. Esse foi o resultado da pescaria, né? Algumas tilápias, alguns Oscars, alguns tucunarés, diminuindo aqui um pouco dos invasores. Obrigado aí, galera. Essa pescaria é meio sinistra para mim ainda. Sou bem amador, mais do que de costume, mas com o tempo eu vou aprender. Um abraço aí pra galera da Água Doce, pescador, pesca sub-nordeste aí, que é referência. Abraço aí, galera, e até a próxima.